E aí galerinha que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui na rua da minha casa com uma fogueira de leves, só pra dar uma esquentada, né? Porque nesse frio que tá, rapaz, se não for pela fogueira, só pela coberta mesmo, irmão. É isso aí, rapaziada. Tamo aqui com a rapa da Vila Bel aqui, da minha quebrada. E é isso aí, é nóis. Gostou? Dá uma curtida aí, dá um like, se inscreva no meu canal, que sempre vai estar saindo vídeo novo aí. E é nóis, rapaziada. Falou aí.